Fala galera Tricolor, muito boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Vamos comentar aí sobre um pouquinho sobre as notícias que saíram logo de manhã no GE, a entrevista coletiva do Cano hoje de manhã também. E vamos falar como tá a preparação do Fluminense para a final da quinta-feira contra o LDU. Jogo aí que promete ser difícil, mas que a gente tem a total confiança no título aí dessa Recopa. E nos jogadores que vão começar jogando contra a LDU na próxima quinta-feira. Então a primeira noticiazinha aí. Marcelo treinou hoje. Ele e Gabriel Pires treinaram. Não treinaram junto com o elenco, mas treinaram em campo já com bola. Então, tanto Marcelo como Gabriel Pires também estavam. Tinha sentido. Podem estar disponíveis para quinta-feira. Mas melhor do que isso é a notícia que Samuel Xavier e Felipe Melo também vão estar na quinta-feira, vão estar aptos para jogo. Felipe Melo estava sentindo dores no joelho, né? Isso é frequente. Inclusive, foi um dos motivos que está pensando na aposentadoria desse ano, no final do ano. Mas ele vai para o jogo, vai estar confirmado aí para o jogo. E Samuel Xavier também. Hoje ele apareceu em campo, já sem aquela touquinha da transição capilar, né? Que ele estava fazendo. A gente não sabe muito bem se realmente foi aquilo que deixou ele de fora desses jogos. Eu creio que não, acho que isso aí é pura especulação. É isso, temos quatro reforços aí, mais ou menos, para quinta-feira. Muito boa notícia. E o Cano falou também na entrevista mais cedo, falou que eles não carregam peso de 2008 e 2009. Nenhum jogador tem isso em mente. Ah, a gente tem que ganhar porque a gente perdeu para a LDU em 2008 e 2009. Não, eles não carregam esse fardo, esse peso que a torcida carrega até hoje. Eles estão tranquilos, mas claro que eles querem ganhar, eles sentem a obrigação de ganhar. Então, isso é um ponto positivo, pois eu acho que 2008, 2009 a gente entrou muito carregado das emoções de 2008. O elenco sentiu, até porque metade do elenco participou do elenco de 2008, então fez total diferença. E a gente pode ver também, vamos tirar como parâmetro ali em 2017, quando a gente pegou a LDU na Sul-Americana, que a gente eliminou eles. Era um elenco totalmente novo, um elenco que não viveu 2007, 2008, 2009 e ganhou aqui no Maracanã. E acho que perdeu por um placar mínimo lá na altitude, foi 2-1, se eu não me engano, ou foi 1-1, eu não lembro agora direito. E a gente se classificou, então o time também não sentiu peso. E eu creio que também esse time de hoje não vai sentir o peso na quinta-feira. Claro que a gente vai entrar pressionado, pois não venhamos fazendo bons jogos, perdemos o clássico, não ganhamos do Vasco no último clássico também. E isso tá fazendo, pode pesar ou não, mas eu acho que não vai pesar. O elenco é muito blindado. O quanto a isso, né? Mesmo que a gente fique falando nas redes sociais, que a gente faça protesto, o elenco parece ser bem blindado quando o quesito é pressão. Então, eu acho que o que a gente pode fazer na quinta-feira é lotar o Maracanã, a gente já vai lotar, né? Já tô todos os ingressos vendidos. É apoiar, 90 minutos, apoiar, gente. Apoiar, cantar mesmo, com voz, com raça, com tudo que você tiver direito. E fazer o que a gente não fez ainda nessa temporada. A gente não lotou os jogos ainda, a gente não lotou o estádio ainda. Então, vamos lotar o estádio. Cantar como se fosse o último jogo da vida, pois isso faz total diferença. E o retrospecto é muito positivo contra a LDU aqui no Maracanã. A gente teve três jogos, a gente ganhou. Não, a gente teve quatro jogos com eles aqui. A gente ganhou em 2008 de 1-0 na fase de grupos. Ganhamos na final da Libertadores de 3-1, mas fomos para os pênaltis e perdemos, infelizmente, lá. Mas teve um pênalti no tempo regulamentar e um gol do Cícero anulado irregularmente. Chegou 2009 e fizemos 3-0. 2017 a gente ganha de 1 a 0 e agora chegamos a 2024 com um elenco muito recheado de ótimas opções que ainda estão crescendo fisicamente e tecnicamente, mas que a gente tem total confiança que possa ser o início de uma ótima temporada. Então é isso. Qualquer noticiazinha aí eu volto à noite aí para falar com vocês. Esse é o giro da manhã. Não teve tantas coisas de ontem para hoje, mas enfim, é isso. Esse é meu recado. Vamos ter confiança, vamos acreditar até o fim e quinta-feira é guerra. Saudações tricolores, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo aí, curta aí pra gente crescer cada vez mais aqui no YouTube. Valeu!